Não quer fechar a porta, não? Tu acha melhor? É porque Não, daqui quando tá tu bom, entrar, tá vou bom, tu pegar tu corta. lá. Pegou a. Eu me esqueci da porra Ia do dar prato. certo, mas pode dar um corte, né? É, daqui Vai, eu. que eu tô aí com dor de barriga. Vai, continua, tá? Tu parou de gravar, não é? Não, parei não, vai. Sério? Eu vou. Pois faz alguma cara de como se estivesse falando mal de alguém. Eu vou colocar isso aí. E eu pelecando, né? Aí eu, peraí, deixa eu pegar aqui. E passa em olho da filmagem. Pronto, fica assim. Ai, tá doendo. Nossa, vem. O meu lindo sobrinho. O meu lindo sobrinho. Cadê o namoradinho? O teu namoradinho. Mexendo a cabecinha e estralando. Não, você mexe a cabeça. É só mexer assim, Marta. Ó. Assim, mas não, mas é no ritmo. Deixa eu pegar meu celular. Sem rir, Marta. Tá desigual, tá desigual. Tá desigual, vai. A cabeça. Isso. Aquele meu morrendo de alegria. Por que a senhora tá rindo, mãe? Ai. Tá bom, para, senão tu vai vomitar, para. Mas já tá em dezembro, cadê meu filho? Mário Pinto fez um quadro especial, mas ela quer dizer. Rapaz, você tá pra se comer, levou. Demiri, não, não, vai. Pera. Tá bom, tá bom.